Oi, amores, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer um bolo nuvem de chocolate. Quer aprender como que faz? Quer ganhar dinheiro com essa receita? Então vamos seguir o passo a passo dessa receita incrível que está vendendo demais. E é claro que você que está me assistindo agora e não é inscrito no canal, já inscreva-se, compartilhe esse vídeo com seus amigos porque é um estouro de receita. Aqui na minha tigela eu vou colocar 3 ovos inteiros. Lembrando que esses ovos devem estar em temperatura ambiente. Vou colocar uma xícara de chá de açúcar, xícara de 240 ml, e vamos bater muito bem. Olha só, depois de misturar muito bem, nós vamos acrescentar aqui 3 quartos de xícara de chá de óleo. Mistura bem mais uma vez. O segredo desse bolo ficar desmanchando na boca é bater ingrediente por ingrediente. Ni, posso bater na batedeira? Não tem necessidade, tá bom? Mas se você quiser, também pode. Depois de misturar o óleo, vamos acrescentar 110 ml de leite integral. E vamos colocar aqui 3 quartos de xícara de chá de leite em pó. Pode usar o leite em pó de sua preferência. E mais uma vez mistura bem. Misturou muito bem, cerca de uns 2 minutinhos é o suficiente. A gente vai acrescentar aqui uma xícara de chá de farinha de trigo. Lembrando que eu estou usando xícaras de 240 ml. E já vamos colocar aqui uma colher de sobremesa de fermento em pó, que é o restinho que tinha aqui no meu potinho. Se você quiser fazer essa massa de chocolate, é só substituir o leite em pó por cacau em pó 50%, tá bom? Então vamos misturar muito bem. Depois de misturar muito bem os ingredientes, nós vamos colocar em uma assadeira untada e enfarinhada. Coloca toda a quantidade de massa. Colocou toda a massa aqui na assadeira, é só levar para o forno pré-aquecido 180 graus por em média 25 a 30 minutinhos. Essa forma ela tem 30 por 20, tá bom? Então vamos lá? O nosso bolo já assou. Eu deixei ele viradinho aqui na bancada para ele desenformar completamente. E olha só, é um bolo bem fácil de fazer e fica super fofinho. No outro vídeo, vocês me pediram para mostrar como que corta esse bolo ao meio. É bem simples, com uma faca de cortar pão grande, você vai olhar e medir mais ou menos a metade do bolo. Então, nós vamos cortar em duas partes, tá? Olhou, você vai cortando ao meio, dessa forma, sem pressa, até chegar à outra extremidade. Olha só, chegou aqui a outra extremidade. E olha como é uma massa bacana de trabalhar. Ó, ela é bem maleável, dá até para você fazer dobrar a quantidade e fazer para bolo de festa. Agora eu vou forrar a mesma assadeira que nós desenformamos esse bolo com um saco de congelamento para a gente colocar a primeira camada. Cobriu toda a assadeira com um saco de congelamento. Agora a gente vem. Pega uma parte desse bolo e coloca dentro da assadeira. Colocou? Agora nós vamos reservar e vamos bater os ingredientes para o recheio desse bolo. Vamos lá? Para o recheio desse bolo, nós vamos precisar 6 gramas de gelatina incolor sem sabor e 100 ml de água. Vamos misturar bem. Essa água está em temperatura ambiente, tá bom? Ela não está quente e nem está gelada. Vamos deixar aqui no cantinho para ela hidratar. Olha só, vou até deixar aqui para vocês verem. Enquanto isso, no copo do liquidificador, eu vou colocar uma caixa de leite condensado de 395 gramas ou uma lata também, pode ser, porque tem a mesma medida. Então, você coloca toda a quantidade. Colocou toda a quantidade de leite condensado, vamos colocar 2 caixas de creme de leite. Caixinha mesmo, você escolhe uma marca de sua preferência.
e coloca duas caixas. Vamos acrescentar também 3 colheres de sopa de cacau em pó 50%. Então, eu vou colocar uma, duas, três. Nós vamos bater por mais ou menos um minutinho. Antes de bater, eu vou dar uma leve misturada para esse cacau em pó não ficar voando, fazendo aquele pozinho aqui dentro. Então, agora é só bater. Bate por um minuto. Bateu por um minuto até ficar homogêneo. Agora nós vamos pegar essa gelatina que estava aqui hidratando. Vamos levar no micro-ondas por 15 segundos para ela diluir completamente. Vamos lá? Diluiu completamente. 15 segundos foi o suficiente para ela ficar bem diluída. Olha só. É só colocar aqui na mistura que nós acabamos de bater e bate por mais um minutinho. Bateu por um minutinho, é só você umedecer essa parte do bolo aqui que nós já colocamos dentro da assadeira. Essa aqui é uma das três caldas que eu já gravei para vocês, está aqui no canal. Para quem não viu, eu vou deixar o link na descrição. Então, como vocês sabem, eu gosto de bolo bem molhadinho, a gente vai molhar bastante esse bolo. E agora a gente já vai colocar o recheio. Coloca toda a quantidade. Colocou toda a quantidade. Vamos vir com a segunda parte do bolo e coloca aqui por cima. Não aperta mais esse bolo, tá bom? Porque se você apertar, vai transbordar o recheio que você acabou de colocar. E mais uma vez você umedece. Nesse vídeo são três caldas. Você pode escolher uma ao seu gosto para você umedecer esse bolo ou utilizar uma caldinha que você já costuma utilizar nos seus bolos, tá bom? Então aqui umedece bem. Umedeceu bem, a gente vai pegar agora e cobrir esse bolo e vai levar para a geladeira por mais ou menos 4 horas. Na hora que você cobrir, não aperta esse bolo para que o recheio que você acabou de colocar não transborde. Então, agora vai para a geladeira por 4 horas. Vamos lá? Depois de 4 horas na geladeira, o nosso bolo está prontinho. Eu deixei ele virado aqui em cima de uma tábua de cortar e ele sai facilmente. Primeiro você retira a forma, depois você vem retirando aqui com muito cuidado o saco de congelamento ou acetato que você tiver utilizado aqui para colocar e forrar esse bolo, olha só. Esse bolo tá sendo muito, muito pedido, tá sendo uma das maiores encomendas que eu tenho aqui. Tanto esse de chocolate quanto de morango e o ninho que nós já fizemos aqui no canal. Se você ainda tá por fora dessa receita e não viu a de morango e a de ninho, eu vou deixar aqui na descrição o link das receitas para vocês. É top de venda, você pode faturar alto com esse bolo aqui. Olha só como ele fica super recheado. Então, se você quer ter uma renda extra bacana, fature com esse bolo Nuvem, porque ele é top. Todos estão amando. Aqui eu tenho uma misturinha de uma colher de achocolatado, uma colher de sopa e 2 colheres de sopa de cacau em pó. Eu estou usando cacau em pó 50%. Por que que eu coloquei o achocolatado? O achocolatado eu usei o Nescau, tá bom? Mas você pode usar o achocolatado que você tiver aí na sua casa, para ele não ficar tão amarguinho, tá bom? Você colocando o achocolatado, ele vai balancear bastante e o bolo não vai ficar com aquele aspecto de amargo na hora de cortar. Então, aqui a gente vai colocar em uma peneira e vai fazer esse movimento, olha só. Gente, vocês não imaginam como é gostoso esse bolo. Você pode vender o quilo desse bolo a R$ 60. Algumas regiões até consegue vender a 50, tá bom? Mas é, dá para você vender a R$ 60 sem problema nenhum. A fatia desse bolo você pode vender de R$ 3,50 a R$ 6, tá? Então vale a pena.
Aqui eu tenho as barras de chocolate Soufflé, que você pode também utilizar outro se preferir. Eu já cortei aqui os quadradinhos e a gente vai colocar no bolo dessa forma. Olha só, colocou os pedaços de soufflé nesse bolo. Já está prontinho para você cortar as fatias. Esse bolo rende 12 fatias de 250 gramas, tá bom? Cada fatia você pode vender até R$ 6. E o quilo desse bolo você pode vender a R$ 60. A validade desse bolo é de 5 dias mantido em geladeira até a hora de você servir ou vender. Eu vou tirar umas fotos dessa delícia e já já eu volto para a gente cortar. Vocês que me acompanharam até aqui já viram a data de validade, a sugestão de preço e também já viram como montar essa delícia. Agora é claro que eu vou cortar para vocês verem como fica por dentro. É realmente uma receita espetacular que está sendo muito pedida e muito vendida também. Então, se você quer faturar alto, faça essa receita porque os clientes amam. Olha só que incrível que fica! Eu cortei uma fatia bem grande para vocês verem como fica por dentro. Se você me acompanhou até aqui e já gostou dessa receita, deixa aquele joinha porque esse bolo nuvem merece. Um beijo no coração de cada um e até o próximo vídeo.